Bom dia, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos à teleconferência da Paranapanema sobre os resultados do terceiro trimestre de 2021. Caso alguém necessite de uma cópia do release de resultados, por favor, dirija-se ao link de investidores da Paranapanema no endereço ri.paranapanema.com.br. Este evento também está sendo transmitido simultaneamente pela internet, via webcast, podendo ser acessado no endereço ri.paranapanema.com.br, onde se encontra disponível a respectiva apresentação. Lembramos que os participantes do webcast poderão registrar via website perguntas para Paranapanema, que serão respondidas após o término da conferência. Caso alguém necessite de alguma assistência durante a teleconferência, queiram, por favor, solicitar a ajuda de um operador digitando asterisco zero. Antes de prosseguir, gostaríamos de esclarecer que eventuais declarações que possam ser feitas durante esta teleconferência relativas às perspectivas de negócios da Paranapanema, projeções, metas operacionais e financeiras, constituem-se em crenças e premissas da administração da companhia, bem como informações atualmente disponíveis para a Paranapanema. Considerações futuras não são garantia de desempenho e envolvem riscos, incertezas e premissas, pois se referem a eventos futuros e, portanto, dependem de circunstâncias que podem ou não ocorrer. Investidores e analistas devem compreender que condições gerais, condições do setor e outros fatores operacionais podem afetar os resultados futuros da Paranapanema e podem conduzir a resultados que diferem materialmente daqueles expressos em tais condições futuras. Estão presentes hoje conosco o Sr. Luiz Aguiar, diretor-presidente, o Sr. Igor Taparelli, diretor financeiro e de relações com investidores, e a senhora Priscila Versace, diretora jurídica. Ao final, a teleconferência será aberta à sessão de perguntas e respostas. Gostaria agora de passar a palavra para a companhia, que iniciará a apresentação. Por favor, pode prosseguir. Bom dia a todos, pessoal. Luiz Aguiar falando, diretor-presidente da Paranapanema. Prazer estar com vocês todos novamente. Eu vou, antes de passar a palavra para o Igor Taparelli, eu vou passar aqui os principais destaques da empresa nesse terceiro tri e, ao final, retorno para que a gente possa responder alguns questionamentos, de vocês, comentários, etc. Bom, começando pela questão da Covid, né? Como vocês sabem, a gente também está tendo aqui finalmente um momento mais tranquilo com relação à administração da saúde das pessoas que trabalham conosco. Tem cerca de um mês que a gente não tem tido nenhuma notificação de funcionários terceirizados com a Covid, mas, de qualquer maneira, continuamos seguindo as melhores práticas e a recomendação das autoridades sanitárias e dos nossos médicos da própria Paranapanema. O outro ponto importante é o que nesse terceiro tri, nós tivemos aí um aumento de 44% da receita líquida da empresa. Nós chegamos a 1,2 bilhões de reais nesse terceiro tri. E focando fundamentalmente na geração de caixa operacional. Nós tivemos uma geração de caixa operacional de 8,9 bilhões de reais, o que representou um aumento de 84,7 milhões em relação ao mesmo período de 2020. Fundamentalmente, nós giramos muito mais rápido nossos ativos, tivemos um ganho de eficiência grande e a gestão do capital de giro foi realmente um destaque desse trimestre. Outra prioridade nossa tem sido a manutenção do olhar para o saldo de caixa livre da empresa. Nós terminamos o saldo de caixa, com o saldo de caixa de 129.700.000 no terceiro tri, um aumento de 17,1 milhões em relação ao segundo tri de 2021. Nós continuamos firmes na questão da redução das despesas, especialmente vendas gerais e administrativas, a despeito da inflação, que já bate em torno de quase 10%. Mas no terceiro tri, em relação ao terceiro tri do ano passado, nós tivemos uma redução de 10% do chamado SG&A, que são as despesas de vendas gerais e administrativas. Outro ponto fundamental da nossa atuação tem sido a utilização de matéria-prima reciclável no processo produtivo.
Nós tivemos aí um resultado bastante importante para a empresa. Nós passamos desse uso do material reciclável de 10,5% no terceiro trimestre do ano passado para 27,5% no terceiro trimestre desse ano. E de uma maneira mais eficiente, que nós estamos lidando com o nosso processo metalúrgico, mais reduzindo a nossa escolha de metalúrgica, e isso trouxe um resultado de 4,2 milhões de reais. E por último, mas muito importante, também como destaque, a nossa negociação da dívida com 11 credores progride para uma só finalização. Nós temos notícia que dos 11 credores hoje, 8 já aprovaram a estruturação em seus respectivos comitês de crédito e os 3 remanescentes estão em processo final de obtenção dessa aprovação dos seus respectivos comitês. Lembrando que a conclusão da negociação está vinculada à aprovação final de todos os credores e à assinatura dos contratos definitivos. Bom, posto isso, eu passo então a palavra para o Igor para entrar em detalhes aí da operação, do resultado econômico financeiro. E como eu falei no início, retorno com vocês aí na sessão de perguntas e respostas. Obrigado pela atenção de todos e pela participação. Bom dia a todos. Obrigado, Edgar. Aqui quem fala é Igor Taparelli, diretor financeiro de relação com investidores da Paraná Salerno. Eu vou dar sequência aqui à apresentação. Para quem está seguindo com o material disponibilizado, a gente vai para o slide 4. Okay? Slide 4. Então, no slide 4, vocês podem ver um pouco do mix de vendas da empresa no terceiro trimestre de 2021 em relação ao terceiro trimestre de 2020, onde a empresa aumentou bastante a sua receita de cobre primário, né, que dentro do mix total do trimestre atingiu 41,3%. A gente pode ver que é um mix bastante diferente do terceiro trimestre do ano passado, onde a gente teve na venda de cobre primário aproximadamente 1% do total das vendas da empresa, né? E o cobre primário ele tem dois efeitos aqui dentro da empresa. Primeiro, ele proporciona um giro mais rápido do estoque e contribui para o nosso menor ciclo de geração de caixa, ciclo de conversão de caixa, o que foi o foco da empresa, né, nesse trimestre, trazer um nível de caixa, né? E por outro lado, também vocês vão ver ao longo da apresentação que ele traz margens um pouco menores, pois é a commodity internacional e dentro do mix de produtos da empresa é o produto que tem menor margem, né? Vocês podem ver também que dentro dos outros produtos, né, os produtos de cobre e coprodutos, houve também uma variação em relação ao terceiro trimestre de 2020. Mudando para o slide 5, a empresa registrou um aumento significativo de receita líquida no trimestre, né, pulando do lado esquerdo do slide, se vocês observarem ali, com uma subida de 44% em relação ao terceiro trimestre de 2020, saindo de R$ 838 milhões no período do ano passado para R$ 1,207 milhões agora nesse mesmo período do terceiro trimestre de 2021. A gente pode ver ao lado direito que esse crescimento veio em parte pelo aumento de volume de vendas, né? Ali do lado direito é em toneladas, tá? Subindo de 20 milhões no terceiro trimestre de 20 para 24 milhões aproximadamente no terceiro trimestre de 21, que representou 21% de crescimento ano a ano, né? E year over year, trimestre a trimestre. Mas também parte desse crescimento veio do aumento do preço do cobre no mercado internacional, que a gente já vê essa subida desde o primeiro trimestre do ano passado, né? Em termos de despesa, a gente continua com a disciplina e mais uma vez tivemos uma redução das despesas com vendas gerais e administrativas, slide 6 aqui, para quem está acompanhando com o material. É uma queda de 10% em relação ao terceiro trimestre de 2020, saindo de aproximadamente 25 milhões para aproximadamente 23 milhões agora no terceiro trimestre de 2021. Quando dividido entre vendas administrativas, as despesas com vendas tiveram uma redução de aproximadamente R$ 1,700 mil em relação ao terceiro trimestre de 2020, e as despesas gerais administrativas
também uma redução de 0,8 milhões em relação ao mesmo período. Mudando para o slide 7, a gente vê aqui um pouco da pressão inflacionária atuando sobre os custos da empresa, né? Então, os custos fixos, que aqui incluem a ociosidade, né, no terceiro trimestre, fecharam em 131,2 milhões de reais, o que representou um aumento de 4% em relação ao mesmo trimestre do ano passado, onde o total de custos fixos foi de aproximadamente 126 milhões. Aqui, a despeito de toda a disciplina e esforço da empresa, existe um impacto da pressão inflacionária, né, desse ano de 2021. Aqui a gente coloca só para referência que, quando comparado o terceiro trimestre de 21 a 20, né, a evolução de 12 meses do IPCA representou 10,25%. Então, dizendo de outro, vale aqui o comentário que, apesar de um aumento de 4%, a receita da empresa aumentou 44%, a venda de produtos aumentou 21% em toneladas, e a gente também tem um trabalho aqui para combater esse processo inflacionário, e a gente conseguiu compensar parte dele. Mudando para o slide 8, e aqui um dos focos principais da empresa. No terceiro trimestre de 2021, a Paranapanema gerou um caixa operacional positivo de 8,9 milhões. A gente vê a evolução aqui trimestre a trimestre, mas vê claramente foi um valor bastante superior ao terceiro trimestre de 2020, 84,7 milhões superior ao trimestre de 2020, e também melhor do que o trimestre anterior. A gente havia feito ligeiramente negativo, são 13 milhões de melhoria em relação ao segundo trimestre deste ano. Okay? A gente vê ali que a gente mantém um caixa operacional sempre ligeiramente positivo, um trimestre foi ligeiramente negativo, mas sempre com foco na geração operacional. Okay? Seguindo para o slide seguinte, slide 9, fica claro aqui o foco da empresa no saldo de caixa livre também, onde a gente vê, a despeito de toda a dificuldade de restrição de crédito, né, que a empresa vem passando durante esse momento de renegociação da dívida, e também impactos de pandemia, que a gente sabe que também tem impacto em vários pontos da operação, né, especialmente logística internacional e outras, a empresa conseguiu manutenção, basicamente, do seu saldo de caixa livre nos últimos trimestres, né, fechou o terceiro trimestre de 21 com 129,7 milhões, de caixa livre, o que ainda representa 17,1 milhões acima do trimestre anterior e basicamente uma estabilidade ao longo dos últimos trimestres. Né? Seguindo para o slide 10, a respeito do EBITDA ajustado, né, do terceiro trimestre 21, a empresa fechou com 51 milhões negativos de EBITDA no terceiro trimestre, impactado principalmente pelo mix de produtos e também redução na venda de coprodutos. Aqui vale o comentário que eu fiz nos primeiros slides de que o aumento da venda de catodo, né, de cobre primário gera um fluxo de caixa mais estável, um fluxo de caixa melhor, o ciclo é mais rápido. Em contrapartida, existe sim uma menor margem, né? E como a gente foi para um mix de produtos de 41% de cobre primário e 10,5% de coprodutos, né, e comparado com o terceiro trimestre de 2020, onde foram 0,6% de cobre primário, menos 1%, e 22% de coprodutos, existe essa diferença de margem, o que impacta diretamente a EBITDA ajustada da empresa. E, por último, não menos importante que tudo isso, seguindo uma tendência global, aumentamos a utilização de matéria-prima reciclável no processo produtivo da empresa, que passou de 10,5% no terceiro trimestre de 2020 para 27,5% agora no terceiro trimestre de 2021, que, junto com outras ações industriais, aqui em especial a redução das perdas metalúrgicas no processo, representou um ganho de 4,2 milhões de reais para a empresa. É isso que eu tinha agora para apresentar. Podemos seguir agora para perguntas e respostas. Obrigado a todos.
Senhoras e senhores, iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas. Para fazer uma pergunta, por favor, digitem asterisco 1. Para retirar a pergunta da lista, digitem asterisco 2. A nossa primeira pergunta, ela vem do senhor Antônio. Após o acordo com os credores, como a empresa vai conseguir capital de giro para rodar na capacidade máxima e ainda fazer as manutenções de smelters? Bom, obrigado pela pergunta, Luiz Aguiar falando. Na realidade, pessoal, nós temos um smelter bastante competitivo a nível internacional, né? Nós comparamos, inclusive, o custo por tonelada do nosso smelter em relação a outros do mundo. E nós estamos ali no primeiro quartil, né, de todo esse universo. E, por outro lado, também tem uma oferta adicional esse próximo ano de concentrado de cobre. E a primeira coisa que a gente vem notando é que entre a oferta e a demanda para transformar esse minério, que a gente chama de concentrado, você já nota uma melhoria do preço que os mineradores cobram, pagam, inclusive, para os esmeltas. Chegou a ter um patamar de 30 dólares, hoje já está praticamente em 60 dólares a tonelada. Então, tanto as trading companies quanto os mineradores, eles vão necessitar, evidentemente, abrir opções aí para a utilização máxima dos esmeltas. E como o nosso esmelte é um esmelte bem competitivo, nós acreditamos que assim que terminarmos essa questão da dívida, a gente volta a ter crédito das trading companies e de outros players do mercado, desse mercado específico que opera com o cobre. Nossa próxima pergunta vem de Giordano Bruno Mendes de Barros. Comprei ações a 1,60 antes do agrupamento de 17 para 1. Vocês acham que o atual valor de 0,60 centavos equivale ao preço justo da companhia? Quais são os esforços para gerar o valor ao acionista? Bom, obrigado, Jordano, pela pergunta. A resposta para você é que a gente está focando muito na eficiência produtiva da empresa, contendo muito os seus custos, inclusive num movimento inflacionário de quase 10%, nós estamos conseguindo segurar os custos, inclusive reduzindo os termos de SG&A. Tá? Esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto prioritário é a renegociação da dívida, né? A gente tem absoluta certeza que essa renegociação vai trazer, evidentemente, um valor para a companhia, a finalização dela. Tá? Outro ponto que a gente tem feito bastante, com bastante força, é reduzir o CCC da empresa, a conversão do ciclo de caixa da companhia. Já temos um patamar de 70, 77 dias, né? E esse patamar hoje caiu para 60, 62 dias. Isso também gera um valor importante para a empresa. Não cabe a nós aqui precisar, em termos de valuation, de preço de ação, mas o que eu posso dizer que são essas ações que, evidentemente, trazem um valor para todos que participam da companhia, né? Inclusive todas as suas listas. Nossa próxima pergunta vem do senhor Maurício. Existe uma previsão realista de aprovação de renegociação com os três credores remanescentes até o final de 2021? Bom, a resposta que eu tenho para você, Maurício, basicamente, todos os três estão em processo interno de aprovação, no seu departamento de crédito. Mas não, todas as perguntas, todas as questões da empresa tem feito rapidamente os esclarecimentos necessários, mas é difícil para nós precisarmos e cravarmos isso que você está perguntando. A única coisa que a gente pode dizer é que o processo está correndo com uma certa normalidade dentro do sistema de aprovação de cada um desses credores, né? Então, eles têm todo um processo interno, tem que ser seguido na melhor governança de cada um deles, e está correndo normalmente, tá? Essa é a resposta que eu posso te dar. Nossa próxima pergunta também vem do senhor Maurício. É possível aumentar o nível de reciclagem do cobre ainda mais?
Maurício, essa é uma tendência grande de todos os mercados, né, que a gente tem vivenciado, mundo afora. E a minha resposta para você é que sim. Né? Todo esse processo que nós estamos, inclusive, liderando aqui no Brasil, requer muito cuidado, né, requer uma luz de governança, de preocupação muito forte com relação ao compliance dessas aquisições. Mas nós realmente tivemos uma política muito forte nesse sentido. E estamos crescendo. Isso é bom para todo mundo, é bom para o planeta, né? Você acaba preenchendo, até reduzindo a necessidade de mineração, né? Da mineração. Por outro lado, também é bom para a empresa, né? Todos os seus stakeholders, porque você realmente reduz o ciclo de conversão do caixa. E para o cliente também, porque nós conseguimos entregar num prazo recorde, né? A mercadoria, o produto final para os nossos clientes. A resposta é sim, nós vamos continuar investindo nessa opção. O senhor Maurício ainda pergunta, quando é que a Paranapanema vai voltar a priorizar a produção e venda de produtos de maior valor agregado em vez do enfoque maior atual em cobre primário? Sim, boa pergunta, Maurício. Bom, fundamentalmente, Maurício, depende muito da situação de mercado em cada momento. Né? Então, a vantagem que a Paranapanema tem é de ter mercados diferenciados. Ora, busca o mercado externo, ora, o mercado interno e também as exportações aqui na nossa região. É óbvio que a gente gostaria de crescer nosso market share, onde temos margens melhores, onde você adiciona mais valor a essa produção, mas nem sempre é possível, tá? Como o nosso enfoque hoje é também geração de caixa, fruto da questão da renegociação de dívida, a prioridade não necessariamente é essa sempre, de você agregar esse valor junto aos clientes. Tá? Novamente, uma vez que a gente resolva a questão da dívida, é evidente que essa priorização volta a fazer parte do nosso planejamento estratégico. Tá? Nós temos mercado, nosso nome, né? Nossas marcas são bem reconhecidas, tanto em fios e vergalhões, quanto nos produtos manufaturados por diversas aplicações aqui no mercado interno e nas Américas. Né? Nós temos um investimento muito forte na qualidade do nosso produto. Tem clientes nossos, realmente, que compram, né? Inclusive pagando um prêmio adicional pela qualidade do nosso produto, do nosso cobre. Isso a gente sabe, a gente valoriza. E a resposta para você é, tão logo novamente a gente termina essa finalização, a prioridade total vai ser realmente atender esse mercado em que as marcas são maiores e se paga o prêmio pela qualidade de Paranapanema. Nossa próxima pergunta vem do senhor G. Anderson Silva. Ano passado, o driver era aumento de valor agregado e parece que agora vemos um movimento em direção ao cobre primário. Qual o mix de produto que a empresa busca? O mix depende, novamente, dessa questão de mercado. Né? Ora, o mercado brasileiro cresce e a gente teve esse crescimento aí pós-pandemia forte, ora ele se estabiliza e nós precisamos, então, manter esses canais diferenciados aí de venda dos nossos produtos. É difícil definir claramente esse mix, nós temos no nosso planejamento esse mix, mas ele muda muito, ele é muito dinâmico em relação à dinâmica do próprio mercado, do crescimento, da estabilidade do mercado brasileiro, tá, das Américas, especialmente aqui da América do Sul também. O importante é que a gente tenha esses canais para que a gente possa girar o nosso negócio de uma maneira mais rápida. Realmente, esse trimestre é um trimestre que não foi trimestre bom do ponto de vista do mix, isso deve evidentemente modificar e melhorar, mas foi o que a gente conseguiu fazer nesse trimestre especificamente, mirando inclusive a geração de gastos. A nossa próxima pergunta também vem do senhor G. Anderson. No balanço patrimonial consta um valor relevante de 112 milhões de ativos disponíveis para venda. Poderiam comentar qual ou quais são os ativos e como está esse processo de venda?
Sim, obrigado pela pergunta. Essa composição, basicamente, o maior valor aqui é de um imóvel de Capuava, em torno de 79, 80 milhões de reais. A gente tem um imóvel de Guarujá e outro imóvel de Diadema. O maior valor é o imóvel de Capuava e existe, sim, uma conversa sendo já realizada a respeito dessa monetização. A nossa próxima pergunta, ela vem do senhor Mauro. Bom dia, quais são as medidas que estão sendo tomadas no sentido de reduzir o custo dos produtos vendidos, ou os quais foram superiores à receita líquida? Mauro, basicamente é essa questão relacionada ao mix, tá? Quando você tem um caso específico desse trimestre, né, onde você teve um foco grande na produção do primário do capuda, e aliado a isso, nós não tivemos uma produção e venda dos subprodutos, que também trazem um prêmio interessante para a companhia, você realmente ressente disso, tá? As medidas que estão sendo feitas é justamente, primeiro, né, terminar a renegociação. Com isso, você vai poder ter escolhas melhores para ser feitas no processo de venda e aproveitar melhor as oportunidades de mercado que, como eu falei, reconhece muito, muito o nome, a tradição e a qualidade, principalmente aí das nossas marcas. Senhores, lembrando que para fazer perguntas, basta digitar asterisco 1. Novamente, para fazer uma pergunta, por favor, digitar asterisco 1. Encerramos neste momento a sessão de perguntas e respostas. Gostaria de passar a palavra à companhia para as considerações finais. Pode prosseguir, senhor Luiz Aguiar. Bom, novamente gostaria de agradecer o interesse de todos pela participação e as perguntas. Estamos à disposição aqui através do nosso canal com investidores, caso haja alguns outros comentários e perguntas. E nos vemos aí no próximo trimestre, né, quando anunciarmos aí o resultado do ano 2021. Muito obrigado, bom dia a todos. A teleconferência da Paranapanema está encerrada. Agradecemos a participação de todos. Tenham um bom dia e obrigada por usarem a Chorus Call.